Olha só, pessoal, dados da Carta Conjuntura de Energia revela que Mato Grosso do Sul tem avançado na geração de energia sustentável. A Isabela Duarte, ela tem as informações para a gente agora, direto da CBN em Campo Grande. Mato Grosso do Sul registrou em junho uma potência de geração de energia de mais de 3 mil megawatts-hora. Em termos de empreendimentos, são 78.700 usinas em ligação. Os dados são da Carta de Conjuntura de Energia, produzida pela CEMADESC, com base na análise dos dados da Agência Nacional de Energia Elétrica. No ranking nacional, Mato Grosso do Sul se encontra na 18ª posição, considerando a potência em operação em junho deste ano. O destaque é que, deste total, 84,5% da potência em operação é renovável. No estado, a energia solar é o grande destaque das usinas de energia renovável, com 49% da potência total, somando quase 3 mil usinas e 99% da produção de energia em residências pelo sul mato-grossenses. No setor energético, Cacilândia está em primeiro lugar na geração centralizada, com 30 usinas. Em segundo, Paranaíba, com 31 empreendimentos. E fechando a terceira posição, Três Lagoas, com 6 usinas. Esse será um dos destaques do jornal CBN Campo Grande desta quinta-feira.